Olá, meus reajadores, eu estou aqui. Vamos reagir mais um vídeo do canal Pirate Como chamado Sai Daqui, Vitas. Vitas Castle of Horror. Vamos reagir em 3, 2, 1. Reagindo. E aí pessoal, belezinha? Aqui quem fala com você sou eu, o Foxy. E hoje eu estou aqui com Vitas Castle of Horror, um jogo onde você tem que fugir desse Vitas maligno e pegar 7 relíquias dele. Mas então, bora ver como essa delícia de jogo está. Começou aqui e já fomos trancados nesse castelo sombrio para tomar na jabiraca. Tipo, deu. Bom, só nos resta seguir esse caminho. Oh, gás! Bora pegar esse combustível pro Lampião. Beleza? Pelo menos no escuro ele não pega a gente. Como assim? Não entendi. Bom, vamos puxar essa alavanca aqui. Tô perdido aqui, velho. Não sei se eu vou pra lá, ó. Ou se eu vou pra lá, ó. O importante é que pra onde eu for vai dar errado. Aqui pela esquerda parece ser mais seguro. Opa, tem um baú aqui. Bora ver o que tem dentro. Parece que é aquele capacete que o Vitas usa. Então agora deve estar faltando mais 6 relíquias dele. Porra! Tudo isso? Aê, galera, achei uma alavanca aqui, mas não sei para o que ela serve. Bom, bora continuar explorando. Opa, outro baú aqui para nós. Beleza? Conseguimos mais combustível. Até agora tá tudo tranquilo, não vi nenhum sinal do Vitas. Eu também. Ele deve estar ocupado cantando por aí. Não, nada a ver, irmão. Aê, finalmente achei alguma coisa. Pelo visto, vamos ir pro segundo andar. Sinto que o Vitas vai estar lá. Mas o que diabos é isso? Bom, vamos explorar esse andar. Galera, vocês perceberam o que eu percebi? Esse Vitas tá quieto demais. Até agora não vi ele. Mas enfim, bora abrir essa porta aqui. Provavelmente deve ter uma das relíquias aqui. Fudeu de vez! Meu Deus, o Vitas tá bem perto daqui. E pra piorar, a porta fechou sozinha. Legal, não tem nada aqui no baú. Galera, vamos tentar de novo aqui. Por algum motivo, Vitas deu um jumpscare na gente. Eu não assumo esse BO. Mas enfim, bora tentar coletar todos os itens. Espero que tenha algo nesse baú. Mas que merda, não tem nada nessa jabirosca. Vou ter que procurar mais. Opa, esse baú deve ter algo. Pelo jeito, vou ter que ser obrigado a ir pro segundo andar para procurar mais baús por lá. Já avisei que vai dar merda isso. E aqui novamente vemos esse quadro do Vita Satânico. Legal, bem louco. Bom, só sei que quero ficar o mais longe desse quadro o possível. Cagão sem exceção. Sim, bora explorar o que tem aqui dentro. Será que esse é o quarto do Vitas? Tem até uma foto dele ali. Não sei. Bom, bora ver se tem algo nesse baú. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Trouxe leite. Bora cair fora desse quarto, não tem nada aqui. Olá, Marilene. Meu Deus, o Vitas tá ali. Corre, negada! Sai daqui, Vitas. Não quero levar outro jumpscare. Surprise, motherfucker! Caralho! Se esse merda tivesse aqui na frente agora, na moral, ia ganhar um suco dentro da boca. Bom, bora tentar mais uma vez nessa bagaça. Só que dessa vez vamos direto para o segundo andar. É, tá bom. Nesse andar o Vitas fica mais ativo, então temos que tomar mais cuidado. Então bora seguir pela direita que parece estar de boa.
beleza? Bora abrir essa porta aqui. Galera, acho que ele tá ali. Bora dar o fora daqui. Beleza? Acho que despistamos ele. Uhul! Olha só, chegamos numa parte diferente. Tem mais quadros do Vitas aqui. Ai meu caraíba, o Vitas tá chegando perto da gente. Vamos sair logo daqui. Não vai dar não. Galera, ferrou aqui. Estamos presos e o Vitas tá mais perto da gente. Melhor já nos prepararmos para tomar na jabiraca. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, e se quiser ver mais jogos nesse estilo, comenta aí embaixo. Bom, siga as redes sociais que estão aparecendo aí na tela, e que também estão na descrição deste vídeo, pois é uma forma mais fácil de ter contato com vocês. E se você gostou do vídeo, clique no gostei, se inscreva no canal, e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Mas então é isso. Vazei. Esse foi o vídeo do Vitas. Mas, bom gente, esse é o vídeo. Espero que tenham gostado. Ative o sininho para receber todas as notificações. E se inscreva no canal. E eu tô indo. E até outro dia. Tchau.